Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro
para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces.
Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim,
Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim. Eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu
conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina,
luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro
para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces. Centelha divina, luz em mim, eu me abro para as infinitas possibilidades que só tu conheces.